que acabou de acontecer, mano? Bom apetito, seus cães. Agora, Manel, estás mal disposto. Como é que é, meus dogs? Sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Agora sim, com alguma energia. Já estamos aqui acordados, prontos para o dia. E temos que ir tomar um pequeno almoço rápido, já são 9 da manhã. E eu quero fazer muita merda aqui nesta ilha. Portanto, vamos nos despachar. Xa, lourinha, porra. Bom dia, mundo. Frase elevador. O que importa é o que tu fazes, nada mais. Eu estava a pensar em vestir o outfit. E esses drips, já? Na Manel, como é que estamos? Ora, bom dia. Bom dia. Então, esse pequeno almoço? Bora. Ainda não tomaram, né? É onde? É ali embaixo, né? Então, bora. Chequem só. É que nós estamos. Vista para a montanha. Vamos dar o que é que o almoço tem aí para nós. Parece prometido. Terminamos agora o nosso pequeno almoço. Temos já a começar a articular a nossa viagem até ao vulcão. Já temos o drone preparado. Quero muito ver as filmagens que vamos conseguir do vulcão. As miúdas foram para o quarto agora descansar um bocado. Estamos todas de barriga cheia ainda. Vou só deixar a digestão passar um bocadinho. E logo a seguir, vamos ao vulcão. Sejam bem-vindos à minha casa. Esta é a tua, rapaz. Entrem. Este hotel aqui é à base de casas. Isto nem sequer é quartos. Casa de banho. Está aqui mármore do indiano. Curto mesmo. Moldura do IKEA espanhol, está aqui. Pois, o que eu mais gosto é a cozinha, a parte da cozinha. Acho que a cozinha está muito clean. Sala de estar, cama de casal improvisada. São duas camas solteiras juntas. Mas pronto. Ganda terraço. Vista para a montanha. Pau. Vista para o mar. Temos lindo. Uma landscape aqui para o gel também. Ganda gel. Fiz um banho para fazer assim. Lindo. Vamos agora até ao spa, até ao jacuzzi, porque eu quero fazer um vídeo de Q&A com a Kátia. Já pus uma caixa de perguntas, portanto vamos agora até lá. Eu nem sei se aquilo está aberto, para ser honesto. E as perguntas estão onde? Sim. Uma abraçadeira. Uma abraçadeira! Eu acho que tenho ali uma! Ok, rapaz, já estamos aqui com a Kátia, que trabalha no OnlyFans, a rapariga mais subscrita do OnlyFans em Portugal neste momento, verdade? Verdade. Portanto, acho super interessante fazermos um Q&A. Temos aqui Cota Manel, que tem uma visão mais experiente da vida. Verdade? É, mais ou menos. Vamos começar pela primeira pergunta. O que é que tu querias ser quando eras mais nova? Complicado, mas gostava muito, como todas as crianças, veterinária. Cães, gatos. Okay. Tenho uma dog bordeus, um rottweiler e duas bullies. Caraças, isso é para proteger casa, é? Proteger casa. Sexo no primeiro encontro, sim ou não? Depende, se as duas pessoas quiserem, porque não. Quais é que são os fundamentos para ser um sim e os fundamentos para ser um não? Se uma das pessoas não quiser, é um não. Se as duas quiserem, é um sim. O que é que te faz não querer, por exemplo, num primeiro encontro? Se a pessoa não for nada a ver comigo, se eu não me identificar com a pessoa, portanto aí já é um não à partida. E um sim? Se a pessoa atraente, gostei da conversa da pessoa, yeah. Ok. Manel, o que é que tu achas? Tens uma visão mais à antiga das coisas, sexo no primeiro encontro? Se houver uma química, sim. É? Tem que haver química. Mas não, bem, não vale a pena. Esta pergunta, respondes se quiseres. Uhum. Body count? Ah, muito poucos. Não sei assim ao certo, mas não, não foram... Não trabalhas com muita gente no OnlyFans? Sim, mas trabalho ou tudo? Tudo. Body count. Ok, sei lá, mais de 15 não foram. Eu tenho 28 anos. Foda-se. Ok. Sim. Com que idade e porquê que colocaste implantes? E se não colocaste, gostavas de colocar? Coloquei implantes, sim, em 2019. Com 24 anos coloquei porque eu queria já há muito tempo. Era uma coisa também que para uma a minha autoestima, sim. Estética também para o trabalho e tudo mais? Não, tu ainda não tinha OnlyFans, foi mesmo pela minha autoestima. Mas sentias que eras mesmo desavantajada, vá, digamos? Sim, eu tinha umas maninhas pequeninas e pronto, queria mudar. Acho que não há problema nenhum nisso. Okay. Qual é que é a opinião da tua família sobre o trabalho no OnlyFans? Apoiam. É? 100%? Sim, 100%. Manel, já me esqueci, tens um filho ou uma filha? Um casal. Então vamos imaginar, sabes o que é o OnlyFans? Mais ou menos, vou-te explicar. Não estou bem dentro da área. O OnlyFans é uma rede social exclusiva para assinantes. Portanto, tu pagas para aceder às fotos de uma pessoa. Sim. Certo? Imagina, se tu pagares ao OnlyFans da Kátia, tu vais ter acesso a fotos que os outros não têm. E geralmente são fotos mais privadas, mais picantes. Pronto, vamos imaginar que a tua filha, ou o teu filho, tinha um OnlyFans e criava um conteúdo deste género. Qual é que é a tua opinião? Epá, eu estou de acordo, mas quem quiser fazer, tudo bem, mas eu não encarava muito bem a minha filha. Epá, são maneiras de pensar. Claro. Ela é mentira de entrar nisso. Sim. Já pode. Epá, nunca se sabe. Yeah.
Nunca se sabe. Foi difícil aceitar as críticas das pessoas ao criares um OnlyFans? Não, porque eu não me importo nada com isso e a maioria das críticas também são positivas. Por exemplo, que tipo de críticas é que te mandavam? Negativas e as positivas? As negativas, sei lá, é mais aquelas críticas ao longe ou pessoas na internet em geral, sei lá, eu não faria isso uhum. é uma coisa muito obscena, uhum. coisas desse género, não é? Palavras obscenas, neste sim, caso. Sim. E coisas positivas. Ah, chegam mesmo a insultar-te. Sim, há pessoas que me insultam. Só que eu não tenho noção nenhuma, estou mesmo a perguntar com interesse. Sim, há pessoas que me insultam, mas eu não dou importância a isso, mas a maioria até diz que gostaria muito de também ter coragem para fazer uma coisa dessas. Não tem a cena. Não tem coragem, não se conseguem expor e admiram também o meu trabalho, sim. Estão a ver, pessoal, esse é o problema das pessoas não evoluírem na puta da vida, é que nunca têm coragem de dar um passo em frente, estão a ver? Lagarem na puta da vida, por isso é isto. Manel, tens uma pergunta para fazer? Tenho. Não é pergunta, eu... Vamos embora, Manel Arrota. Isto é muito bom, meu. Vou ficar cá o ano todo. Conta. Tu gostas daquilo que fazes, não é? Gosto. Então, borrifa-te para os outros, meu. Bem, pessoal, isto foi Q&A com a Cátia Soares. Não se esqueçam de a seguir, o Instagram dela vai passar aqui. E o Instagram do Cota Manel também vai passar aqui. Sigam o grande Cota Manel, ok? E aí é isso, e hoje temos um vulcão para visitar. Não se esqueçam de subscrever o canal e ativar as notificações, é muito importante, ok? E comentem aqui em baixo se vocês teriam coragem de criar um OnlyFans. E a seguir, almoçar e vamos ao vulcão. Por favor. Do quando? Não, bro, a cara não. Fresquinho. Não se esqueçam, o patrocinador deste vídeo é o Leão Casino Online, por isso tem aqui o link aqui em baixo para 250 free spins, mais dobro do depósito até 500€. Não percam esta oportunidade. E yeah, rapazes, vamos almoçar e a seguir vamos ao vulcão. Vulcão! Estávamos aqui a passear pelas Américas e devo dizer que o look que estas ruas têm não se igualam a nada do que eu já vi. Eu já estive em muitos sítios, a arquitetura daqui é simplesmente única, é bué colorida, é bué fun, yeah, grita bué praia, yeah, estamos a gostar bué dos spots. Estamos agora aí para um restaurante chamado Mamma Mia, eu já estive a ver, nós queríamos ir a um guanchiche, locais onde tu comes comida mesmo típica da ilha, só que estive a ver, fica tudo a 47km de distância do hotel, não quer dizer que não vamos, podemos ir, mas hoje temos que ir ao vulcão. Manel, o que é que tu queres comer? Um galão e um queque. Do albatroz! Do albatroz! É, bora lá. Te gusta mi espanhol? Não, não, pero eu não entendo muito. Pero. Sabe a laranja? Laranja? Perfect. Tell me, yeah, you can do it. And we take video for you as well here. I have my team already here. Yeah, they work with me. So and you can send film. Me video. For sure, right. Yes. For sure. For okay. Sure. No problem. Beautiful. Just tell me when. Call? Perfect. Okay. Beautiful. Thank you so much. All day, till 11 o'clock. Okay, beautiful. Então, yeah, rapaz, vamos fazer aí uma massa em Tenerife. Yeah. Quer brincar muito? Não quer brincar muito. Pedimos a pizza suprema. Vou agora provar. É muito bom ver-se que os ingredientes são mesmo orgânicos, não é nada de supermercados e o caraças. Se a carbonara está diferente. Manel, o que é que achaste? Está boa, já comi uma primeira fatia, a seguir é sempre a bombar. Olha, adorei.
Está ótima mesmo. This invitation for yours, for you and your friends of thank the house, my friend. Thank you so much. For to work hard in the thank kitchen. Thank you so much. Just to keep down a little bit. Thank you. Perfecto. Três vezes, atenção. Vai acima! Vai acima! Vai abaixo! Vai acima! Acima! Vai abaixo! Vai acima! Acima! Vai abaixo! Já está! Já está! Já foste! Já foste! Já foste! Está bom, é bom, é. Quando provei digo logo, isto é marmelada. Marmelada. E marmelada é. Tires um guardanapo, não é? Eu necessito de uma bala louca, por favor. Gracias. Deixa só. Passa aí. Posso? Pode. Temperatura, que te foda. Caliente. Quê? Posso? Sim. Agora vais meter a filha do Trump, a Brandy. Caliente. Agora vais meter reino de Shrek. Salsa de espargo. Estás? Posso? Sim. Roman! Petro! Com desprezo! Não esquecer o pistache! Puedo? Isso! Estás a filmar? Posso? Sim! Posso? Este é para ti, meu amor! Posso? Isto aqui é para ti, meu amor! E yeah, agora deixa-me filmar! Vai ter que chegar! Pega! Um, dois, três. Bom apetito, seus cães. Mamma mia. Gracias. Aqui com o Américo da Tenerife. Eu vou tirar uma foto. Muchas gracias. Chicos, gracias. Bye bye. Yo puedo acabar de beber el. Damn. That's crazy. Damn. Clayton. That's too easy. Agora. Vamos pro vulcão. Vulcão! Estamos a bazar da Praia das Américas. Vamos agora dirigir-nos para o vulcão, que é o Teide. Yeah, yeah. Wait. Just wait. Leites na tábua. E agora, Manel? Estás mal disposto? Yeah. É, eu acho que isto. Não me vejo, Américo. Pessoal, o Rui está aqui a preparar o drone para fazer uns vídeos malucos. Dino! Já está no ar. Encontramos aqui um primo do Vasco. Já estou toda a jamacenar. Rapaz, isto está estúpido. Esta paisagem não dá para perceber pela câmara. Não dá para perceber pela câmara. Isto está lindo, mano. Isto é lindo. Rapaz, está aí o vulcão. Eu vou deixar aqui umas fotos para vocês verem. Vê mesmo macaco, por que não passa por aqui, Will? Caralho! Isso é muita potência, velho! Mano, isto é literalmente os vulcões mais ativos do mundo. Eu sei, tenho que e nós temos tipo só. Uou! Não! O que é que acabou de acontecer, mano?
Estou a morrer. E aí, rapazes, este foi o vlog. Espero que tenham curtido. Não se esqueçam de deixar like e comentarem o vídeo. É bem importante. E ativem a notificação para não perderem mais vídeos. Estamos a dropar vídeos todos os dias. E fiquem vivos para o próximo. Seus cães. Esquece. Acho que é, gosto de Caparica. Espera. Parecia-me beber a Taparica ao lado e gosto de Caparica, mas não. Taparica. O Manel está na Tuga, mas não me saiu da Tuga, esquece.